Bah, se tem uma coisa que eu gosto de comer muito é pizza. Essa daqui é pizza de liquidificador, além de fácil de fazer, é muito gostosa. Eu sou o João do canal Receita em Casa e aqui tem todo tipo de receita. No liquidificador, começa colocando 200 ml de leite morno, 2 ovos, 1 colher de sopa de fermento biológico seco, 1 colher de sopa de açúcar, bate pra dar uma misturada. Eu já ia me esquecendo do óleo, coloco 3 colheres de sopa de óleo, 1 colher de chá de sal e 1 xícara e meia de farinha de trigo, mas eu coloco só a metade da farinha de trigo, ligo o liquidificador e vou colocando o restante com o liquidificador ligado, tá bom? Pra não forçar o motor. Em uma forma de pizza untada, coloque a massa, espalhe muito bem e leve ao forno a 180 graus por 15 minutos. Massa pré-assada, coloque bastante molho de tomate e espalhe muito bem. E já entra com a estrela da festa, que é queijo mussarela. Costumo dizer que coloque o que o seu coração mandar e seu bolso deixar. Em cima o recheio fica a critério de vocês. Eu gosto muito de calabresa, então vou colocar bastante calabresa. Sei que a maioria colocaria orégano, mas como eu tenho manjerona aqui na horta em casa, então coloco manjerona, que eu acho até melhor. Leve ao forno até derreter o queijo e daí é só comer essa delícia. Se tu gostou da dica, aproveita, comenta e me segue, porque aqui tem receita todo dia. E também